E não escrevo isto para que assim se faça comigo. Porque melhor Com o fim de me tornar cooperador com ele. Não sabeis vós os que correm no estádio, todos na verdade correm, mas só um leva o prêmio. Correi de tal maneira que o alcanceis. Todo atleta em tudo se domina, aqueles para alcançar uma coroa corruptível, nós, porém, a incorruptível. Assim corro também eu, não sem meta, Assim luto não como desferindo golpes no ar, mas esmurro meu corpo e o reduzo à escravidão para que, tendo pregado a outros, não venha eu mesmo a ser desqualificado. Vamos orar. Pai, nós nos colocamos diante de Ti essa manhã pedindo a compreensão da Tua palavra, pedindo, Pai, no nome de Jesus, que Tu nos ensine aqui o que Tu queres dizer, Pai. Em nome do Senhor Jesus nós oramos. Amém. Amém. Logo na minha conversão, aliás, pouco antes, eu fui à rua direita ver uma pessoa falar ali. Era um pastor português chamado Pastor Arlindo e ele tinha um trabalho há mais de 20 anos pregando na rua direita. Ele era filho de portugueses, tinha até um pouco de sotaque, e ele ia com uma equipe. Eu lembro que ele tocava cavaquinho, e algumas pessoas tocavam violão com ele, alguns instrumentos de sopro. E esse homem, então, tinha ali por alvo pregar o evangelho na Rua Direita. Não na Rua Direita, quando tem movimento, pessoas trabalhando, mas era sempre à noite. Então, quando a é, noite caía. As pessoas já começavam a ir embora do centro, passavam por ali e começavam o culto. E naquela noite que eu vi aquele irmão pregando, eu vi de tudo. Eu vi menino cheirando cola, menino até mais novo que meu filho. Né? Foi a primeira vez que eu vi alguém cheirando cola na minha vida. Vi gente bêbada, vi gente endemoniada. Tudo que alguém pode ver, eu vi naquele dia ali aquele homem pregando. E eu lembro de um homem, de um senhor, e. Enquanto ele pregava, fazia aquela oração, aquele homem, então, foi dominado por um espírito maligno. E ali, com o poder da palavra, eu lembro que a libertação foi muito rápida. Não foi aquele processo mais longo, foi rápido. E o seu Arlindo pegou aquele homem e disse assim: Aceita Jesus, ele ama você. E ele falou: aí, que eu preciso me livrar de uma coisa. E foi tirando do bolso cigarro, um monte de coisa que o escravizava. Mas o amor daquele homem por aquela por aquelas pessoas é, me marcou. Pouco depois conheci o Beto Tavares. Acompanhei o Beto Tavares subindo em favela, indo para lá e para cá. Eu era novo convertido. E aquele amor do pessoal da Jocum indo para lá para aqueles lugares onde a gente não tem coragem de entrar, mexeu muito comigo. Lembrei-me também do trabalho evangelístico da Missão Brasileira Messiânica, especialmente no Bom Retiro, sendo cuspido ali os missionários por rabinos, por judeus, mandando embora da loja, né? como se aqueles missionários fossem bandidos. Mas me marcou também que em alguns momentos eles eram ovacionados quando cantavam as músicas e em outros momentos eles eram ovocionados, porque jogavam ovo neles, né? E eu vi essas duas coisas, tanto ovacionado como ovacionado. e Era interessante como o amor missionário, ele mexe, mexeu comigo, né? trabalho missionário. Hoje vocês terão o privilégio de ver a Sati falando aqui, quase 50 anos dedicado ao evangelismo de crianças pelo mundo. Especialmente pelo Brasil, pelos rincões do Brasil, mas pelo mundo. Indo para Cuba, indo para o Japão, indo para a Coreia, indo para os Estados Unidos, para o Canadá para lugares onde o Evangelho abriu as portas para a PEC, a PEC mundial. Então, o trabalho de evangelização é um trabalho fascinante. Eu não sei quantas pessoas oraram com você esse ano. Aceitando Jesus, entregando a vida para Jesus. Eu não sei se você já teve esse privilégio de alguém falar: Olha, eu quero esse Jesus que você crê, e você ter o privilégio de pregar para a pessoa e ela orar com você, entregando a vida a Cristo. Eu não sei se você já teve esse privilégio na vida, ou esse ano, e o apóstolo Paulo dizia assim, se eu anuncio o evangelho, não tenho que me gloriar porque sobre mim pesa essa obrigação. O trabalho de evangelização ele é um privilégio de cada um, de cada crente. E a Bíblia nos diz que se eu faço de livre e espontânea vontade, eu tenho galardão, eu tenho prêmio. Se eu faço constrangido sobre mim Sobre mim pesa esta obrigação. Desculpa, gente, talvez você diga: eu não tenho dom de evangelização. Mas não é dom, é obrigação do crente. A Bíblia diz: ide por todo mundo e pregai o Evangelho a toda criatura. Ide, fazei discípulos de todas as nações, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo e ensinando-os a guardar as coisas que vos tenho ordenado. Então, o trabalho de compartilhar Jesus é uma bênção, é um privilégio de cada crente. O apóstolo Paulo levou isso tanto a sério que ele diz que se fez fraco para ganhar os fracos. Se fez como se estivesse sob a lei para ganhar os que estavam sob a lei, os judeus. Ele se fez de não-judeu ou de gentil para ganhar os que não estavam sob lei nenhuma. Porque ele diz: Eu estou sob a lei de Cristo. Tudo faço por causa do Evangelho. E aí vem uma frase que eu sempre oro. Eu tenho uma oração pessoal. Uma vez teve um concurso de escola dominical para ver quem evangelizava mais. Eu ganhei medalha de ouro. Só que a professora na época, era até a tia da Andréia, era a Thelma, e ela dizia assim. É, botou lá o nome dos alunos, né? e, então estava lá John, João Alfredo, meus amigos lá de, de, de escola dominical, tal, criança ainda, e tinha que falar, pregar o evangelho, primeiro eu não sabia que era evangelho, eu achava que sabia, há boas novas, né? vai crescendo, mas não liga muito, e naquele momento eu comecei a colocar nome, de pessoas que eu teria falado de Jesus, eu ganhei medalha de ouro como alguém que falou para mais gente. Só que eu não falei para ninguém. Era tudo mentira. E durante muito tempo eu mergulhei daquela medalha, daquela mentira, e até que o dia que você conhece Jesus e você tem que lançar isso na cruz e reconhecer como pecado. E quando eu tive a oportunidade de entregar a vida ao Senhor eu fiz uma oração, Jesus. Eu quero ser útil nas tuas mãos para a salvação de milhares, se possível, de, de pelo menos um milhão, mas de milhares eu quero. E onde eu vou, eu gosto de fazer apelo, porque eu lembro dessa oração. Quero almas para Jesus, porque aquela vez eu não sabia quem ele era e eu menti para ganhar uma medalha, porque meus irmãos já tinham ganhado algumas medalhas e eu não tinha ganhado nenhuma. E tudo que eu queria era uma medalha. Hoje, não. Eu quero almas para Jesus. As pessoas estão indo para o inferno. Ontem estive no acampamento de, da Aliança Bíblica Universitária, ABU, de manhã, aqui em Guarulhos, no Cabo Sul. Quantas pessoas ainda precisando de Jesus e nem sabem quem é ele. Muitas vezes estamos aqui na nossa zona de conforto, achando que aqui está bom, eu entro, eu saio. Mas a Bíblia diz: Ide e fazei discípulos de todas as nações. Paulo faz então aqui a sua oração: Todo atleta em tudo se domina. Lembra do vídeo do Michael Phelps? Todo atleta em tudo se domina: ele treina, ele acorda cedo, ele faz ginástica, ele treina, ele se alimenta bem. Ele tem uma vida social limitada porque o objetivo dele é ganhar aquela medalha corruptível. Quando você olha para a vida do Pelé como atleta, como atleta, poucos fizeram o que esse homem fez e ganhou tudo. Ele bateu todos os recordes que alguém poderia bater num esporte tão competitivo como é o futebol. Mas enquanto foi atleta, foi atleta. Era o primeiro a chegar no treino, o último a ir embora. Treinava, se concentrava. Eu lembro de uma entrevista com o Rivelino: ele dizia que na hora da concentração, pouco antes da hora do jogo, o Pelé deitava na cama, cabeça travesseira e as pernas levantadas para a parede. E ele ficava meditando em todas as palestras, em todos os treinamentos, em todo o esquema tático que o treinador passava para ele. E aí o Riverino brincava, ó, quando o Negão tiver daquele jeito ali, não chega perto dele. E nos primeiros minutos de jogo, ele simplesmente observava o campo. Ele não passava, ele não agia, ele não partia para cima, ele pegava a bola e se livrava e ficava observando a maneira dos adversários e a maneira do time jogar. Observava o campo, a linha, os defeitos do campo. E às vezes ficava apagado durante um bom tempo, mas em um momento resolvia uma partida. Foram raras as partidas que ele perdeu e muitas as que ele ganhou, porque era um atleta que se dominava. Todo atleta em tudo se domina, e Paulo vai usar esse exemplo aqui da Olimpíada, alguns, para alcançar uma coroa corruptível, mas nós a incorruptível. Qual é o objetivo dele? Que eu tenha pregado a outros, não seja eu mesmo desqualificado ou não qualificado para recompensa. O Senhor Jesus te chamou para ser um pregador do Evangelho, quer você goste ou não, a dar testemunho, a vestir a camisa de Cristo. Nós temos aí o dia amigo. Eu estou com a camiseta aqui para fazer uma propaganda. Fiz para mim mesmo, viu gente? Não é de graça, não. Paguei para dizer, ó, nós temos um dia amigo no sábado que vem. Meu objetivo como pastor é ver a igreja lá. Sexta-feira fui pegar a autorização de fechamento de rua. Visitei o lar da família. Vó, vó leva os, as crianças lá. Essa semana chegou uma criança que foi devolvida depois de dez meses de adoção. A família devolveu. E a criança apavorada porque ela foi devolvida. Menino lindo, nós vimos ele lá. A gente não tem ideia do que esse mundo passa. Essa semana é semana de Halloween. Nós precisamos orar muito. Proteja os seus filhos de Halloween. Halloween é coisa de Satanás, não é para criança brincar. Está na hora dos crentes se posicionar, os pais se posicionarem, onde você leva seus filhos, o que que você deixa os seus filhos fazerem? Não deixe. Se você quiser saber a origem do Halloween, eu posso pegar com você dez minutos depois da escola bíblica dominical. A gente faz um círculo com os pais ou com crianças, se vocês quiserem. Porque o diabo está avançando, vem disfarçado de cultura norte-americana, mas não é. Não é, nós temos o nosso folclore aqui, a nossa cultura aqui. Ainda vem de fora, disfarçado de cultura, é festa pagã, é invocação de espíritos. Esse negócio de trocar doce para não ter a travessura, nada mais, nada menos, é o que quem vem de lá sabe: oferenda. Nada mais, nada menos. E o Senhor abomina como está escrito na Escritura, aquele que oferece bolos para a rainha dos céus então não deixem os seus filhos participar está na hora da igreja ser firme da igreja amar o Senhor e sábado nós temos um compromisso de pregação do evangelho nós temos crianças que virão aqui para ouvir do amor de Jesus para comer um pedaço de pizza para brincar crianças do maesp virão crianças do lar abrigo virão Vão passar um momento aqui com a gente. Nós vamos ter evangelismo de rua. Gente de outras igrejas querem trabalhar, virão trabalhar. Pessoas que vão fazer parte de oficinas que não são crentes, que nós convidamos para trazer o talento aqui para nós evangelizarmos. Igreja, em nome do Senhor Jesus, esteja pronto para viver isso. Seu prego evangelho de livre espontânea vontade. Deus ainda me premia, se eu faço constrangido, ainda que eu não queira, sobre mim me pesa esta obrigação, como dispenseiro, como mordomo das coisas do Senhor. Dia amigo, o que, que eu quero dizer para você, antes de você ter bons amigos, quem aqui não gosta de ter amigos? Puxa, todo mundo aqui é normal. Você quer ter bons amigos? Seja você o amigo antes de ter amigos. Seja você, esteja disposto a ser amigo. E eu convido a igreja, no nome de Jesus, a estar aqui no sábado que vem. O que Jesus significa para mim? O que a palavra de Deus significa para mim? Eu não consigo mais me conter em não falar de Jesus. Igreja para mim, a igreja que um dia o Senhor me colocar como pastor, seja em PBI ou qualquer outro lugar, eu gostaria que fosse para rua sempre dizer: Jesus ama, Jesus salva, Jesus transforma, Jesus é o mesmo ontem, hoje e será para sempre. Almas aos pés de Jesus, pessoas convertidas, pessoas salvas. Esse é o maior desejo do coração desse pastor. Eu gostaria que fosse o da igreja. Há muitas coisas que nós fazemos, que nós privilegiamos, e eu termino contando uma história. Eu tinha um amigo, ainda tenho um amigo, amigo de infância, talvez é o amigo com quem eu me relaciono, que eu tenho mais tempo de amizade, não é crente, infelizmente, já falei muitas vezes de Jesus para ele. Mas naquela época que você some um pouco, tem outras prioridades na vida, eu encontrei com o pai dele no metrô. E ele disse, Ion, você está sumido, você não foi mais nem em casa, a gente sente sua falta. Eu falei, eu estou sem tempo, eu estou correndo muito. E ele disse aquela frase bombástica de alguém que já viveu muito mais anos do que eu, na época eu tinha uns vinte e poucos anos, e eles lá, bem mais velho disse assim: tempo é questão de preferência. Aquilo foi um murro no meu peito. Deixa eu dizer uma coisa para você com muito carinho: ter tempo para o Senhor ou não ter tempo para o Senhor é uma questão de preferência. A Bíblia diz: buscai, pois, em primeiro lugar o seu reino e a sua justiça, e as demais coisas vos serão acrescentadas. Eu sei que há momentos que a gente tem que correr, tem que fazer certas coisas, mas a regra é Cristo em primeiro lugar sempre. Que Ele nos abençoe, que Ele nos capacite, que Jesus te traga, que Jesus te leve para ser testemunha dele, porque somos testemunhas de Cristo e serei minhas testemunhas, tanto em Jerusalém, em Judeia, Samaria, até a rua 2 de julho que será fechada para o grande amigo, o dia amigo. Venha, seja usado pelo Senhor, ore durante esta semana, é uma semana difícil de briga. Mas ponha Jesus em evidência, que Ele te abençoe. Amém? Oramos, Pai, nesse sentido, nesse momento, entendendo, Pai, que nós pertencemos a Ti, entendemos, Pai, que tudo é Teu.